deu. Então o que acontecia? Ele tava lá muito mais pra dar aquele counter engage, aquele counter gank. Só que quando não tinha uma Elise lá, eles davam o gank só, não era um counter gank. Então conseguiam matar o Renekton, a Fiora cresceu. Chegou um momento do jogo cedo, 3-0 pro mundo Joxer. Acabou aí, não tinha como anular ele mais, a Fiora já tava forte. Sim, é uma campeã que tem uma bola de neve muito poderosa. Sim. E concordo com você, um 3-0 early game. Meu amigo, boa parte do jogo aí já pode estar nas mãos da Fiora. E bom, Pixie Buzz, o terceiro e decisivo jogo entre CNB e NTZ Red. Os bans, por enquanto, Elise e Malphite pela CNB, enquanto que a Red, King. É, repetições ali de bans, Alistar sendo tirado de novo. Foi um ponto forte da CNB no primeiro jogo. O Kindred, obviamente, vai aparecer, mas o fato é, estão tentando tirar algo forte da mão do Caos, da mão do Joxer, né, sendo esse Malphite. Vamos ver se eles vão querer focar de novo no Joxer, como o GSTV falou, talvez numa Fiora. Talvez tirar algo que seja bom contra um engage na Fiora. Eles vão poder... Não, vão tirar a Fiora mesmo, então não querem deixar ela aparecer no jogo. Vamos ver se a Fiora em jogo, o que, que o Joxer vai escolher. Eu tô bem curioso pra saber. É, porque agora tira ele muito dessa zona de conforto, que já é pequena, né? Por ser recente a mudança pra rota do topo. Então tá aí, o Pepe já comentou, Fiora foi o último ban da CNB, enquanto que da Red foi o Gangplank, first pick, Kalista. Bem natural também. Kalista muito forte em objetivos. A gente viu o estrago que ela pode fazer na mão do Sassi no último jogo. E agora há uma inversão ali, porque a Tristana é priorizada pela equipe da Red na devolução e o Gragas sendo um caçador ali também presente. É interessante notar que, sendo a Elise saindo, sobra Rek'Sai. Então, vamos ver se a CNB esperava esse ban e esses picks aí por parte da Red. E agora a gente vai escutar o que a CNB está falando das suas escolhas. O que ficou open? Eles acham que a gente não vai pro round down de novo. A gente não vai ter mais o Urge da CV pra ir pro round down, mas dá pra gente fazer round down do mesmo jeito, velho. Vocês querem de Olaf mesmo assim? Também acho. Sim, eu acho que... É porque é o seguinte... Não. Agora? A gente pode ficar agora. Só que o que a gente tem que ter certeza? O suporte, na verdade, a gente pode ficar agora. Você falou que ele provavelmente vai jogar de Brown ou de Thresh. Tem o Tão Quente, mano. Aí que a gente tem que definir. Não, mas esquece Tão Quente. Eu prefiro esquecer Tão Quente, pegar o Thresh... Isso aí. E mandar já o Rek'Sai pra não mostrar. Pode ser Thresh, Rek'Sai. Esquece Tão Quente, deixa voltar. Ele vai pegar o Lulu, eu acho, não vai? Deixa voltar Lulu e Tão Quente. Pegar Lulu, eu tenho resposta pra isso. Deixa voltar Lulu e Tão Quente. Pode pegar Rek'Sai e Thresh. Pois é, eles estão bem confiantes agora em não pegar, por exemplo, o Tão Quente, que foi bem importante, mas que às vezes pisava em falso na ultimate e estragava tudo, né, Tom? Aí agora a gente vai escutar o que a Red tá falando das suas escolhas. A gente tem que converter. Você prefere pegar o Renekton em blind ou Jocão? Ou você prefere o Olaf? Não, o Olaf contra a Kalista ele não quer, ele falou. Pode ser o Renekton, é difícil. Ele, se for o Renekton também pode ser um Darius, mas o Renekton é bom na lane contra o Darius. Vamos engajar neles, Dá pra pode ser Darius, sim. Dá pra pegar Renekton e N, mesmo. Renekton, vamos engajar neles. Sim, confia contra o Thresh e uma Kalista? Sim. Tá. A gente vai inverter de qualquer jeito. Pode me dar N. Provavelmente. Se é você que vai apagar... Aí, sim, a Kalista aparecendo. Interessante. Ainda assim é forte, porém é aquela intenção de vamos pra cima e acabar. Acabar o jogo cedo, iniciar. E é meio complicado, porque Thresh e Kalista é uma rota inferior muito forte. Pra desengage, pra sair viva da situação. Então, a não ser que tenha uma ajudinha do Gragas ali, eu acho que a fase de rotas, pelo menos, a N não vai ter tanta efetividade. Talvez em lutas em equipe mude. Mas é uma jogada ali que a Red tá apostando muito. É, a gente viu o receio deles, né, do Sassi e do Aaron, pra lane phase. Porque Kalista e Thresh pulam muito Tristana e Annie, né? Sim. Então ele já conta aí com uma inversão. Vamos ver se ela vai dar certo quando for pra partida. Vamos ver agora as duas últimas escolhas da CNB. São justamente os campeões da rota superior e do meio. Deixam por último, né, aquelas rotas solos que podem sofrer o counter. Na verdade aqui, o Aoshi até pode escolher o que ele quer jogar contra, porque já sabe que será contra o Renekton. A gente teve muitos campeões da rota superior banidos nessa partida, então força aí, escolhes um pouco diferentes dos jogadores. É, e o que escolher, né? Pra somar o time, ao mesmo tempo que não sofra tanto contra o Renekton na rota, é difícil, é um campeão, por exemplo, que não usa mana, é chato, tem sustento, consegue grudar em você muito facilmente, porque tem o Fatiar e picar, então ele consegue estender a chegada dele, atordoa, muitas vezes ele entra, atordoa e sai, sem você dar a oportunidade de devolver o dano, então vamos ver se vai repetir realmente o Olaf. A CNB tinha falado, mesmo sem a Sivir, eles se sentem confortável de iniciar com o Olaf pela rosa forte, boa escolha contra o Olaf, contra o Renekton, desculpa, o Olaf. E agora, curioso ver que o Yoda vai investir num assassino no meio. Ele comentou que caso a Red viesse com o Lulu, ele tinha uma resposta. Pelo visto, a resposta dele é Burst. Mas vamos falar, pô, mas a Lulu tem um crescimento virente. Mas ainda assim, se você consegue crescer um pouco melhor na partida, o Burst consegue sobressair sobre essa resistência. Então, caso a Red agora realmente feche essa Lulu, é interessante sim a resposta. Apesar de que o Yoda ainda contigo com o teleporte, né?
de repente teria que ser realmente aquele incendiar para ganhar o duelo. Mas vamos ver se de fato vai ser uma Lulu para Red. É, como a gente gosta de apontar, talvez o Kassadin, por mais que ele seja um campeão bem ofensivo, às vezes fica naquela dúvida, ele vai de teleporte, vai de incendiar, mas a LeBlanc eu não sei, eu não consigo sentir ela tão forte assim de teleporte, porque o Kassadin ele é um campeão que ele cresce ao longo do tempo no jogo. Abate é meio que um bônus para ele, não é? E acaba sendo uma situação onde, bom, realmente, mudou ali pro incendiar, então talvez o Yoda precise disso. Porque a LeBlanc, assim, ela depende mais de abate no começo do jogo do que o Kassadin, na minha opinião. O Kassadin, ele cresce bem porque ele faz itens de late game. A LeBlanc, não. Ela faz um item de dano cedo. Então, o incendiar é importante pra isso. E realmente surpreende aqui a última escolha da Red por Lissandra, que é uma campeã que aí sim responde bem contra a LeBlanc. Lembrando que ela sofreu algumas mudanças, ultimamente a Lissandra se cura, né, quando é ultado nela mesma. Então, o que você pode acontecer? Levar todo o burst da LeBlanc, na hora ali, de repente, naquele momento de estourar as correntes etéreas, usa o ultimate, se cura, dá tempo ali dos tempos de recarga voltar e quem sabe até por que não vencer esse duelo. Apesar que ainda é difícil, porque como a gente falou, a Lissandra vem com teleporte, e a LeBlanc vem com incendiário. Então, muito dificilmente o Brucer vai tentar trocar contra essa LeBlanc. Ele vai ficar bem mais recuado. Lembrando que a Lissandra, né, é um campeão de mais controle, é um campeão de iniciação para a luta mesmo. Então, a partir do momento que tiver um Zhonya, a Red fica muito mais agressiva, muito mais perigosa. Porque a Lissandra, mesmo se jogando no meio de todo mundo, ela tem duas escolhas. Ela pode durar muito mais e ainda assim causar dano em área, ou ela pode segurar definitivamente um alvo para ele ser explodido mais facilmente e ter os Zhonya depois. Então é uma decisão assim, bem segura nas duas situações, depende da postura, agressiva ou não. E uma coisa interessante, a Lissandra ela é uma ótima campeã contra a Kalista. Sim. Separa toda a agressividade, toda a movimentação e mobilidade da Kalista, chega o burst na sequência. Então, e outra, ela consegue flanquear, ainda mais com o TP, sim, porque ela tem o E, ela pode chegar por trás de uma parede ou até mesmo com um flash. Pode encontrar sérias dificuldades aqui o Saci, que é um bom jogador de Kalista, nessa partida. E falando em partida, começa o jogo, Pedro. Bora pra ele então, Toboco. Última partida. A Red realmente jogando bem demais no segundo jogo, puxando uma segunda chance deles vencerem, né? No caso, o terceiro jogo. Então tá lá, ó, todo mundo se dirigindo para as rotas e colocando sentinelas, enquanto que a Tristana se separa do grupo. O Saci vai ficar um pouquinho isolado do time lá em cima, Toboco. E só me corrigindo aqui, né? O PBO com a Kalista, o Saci, logicamente, está com a sua Tristana, né? Então, time da CNB todo juntinho agora, fazendo aqui essa cobertura na parte superior, tentando já fazer a leitura de jogo para descobrir se vai correr aquela inversão que tanto quer, né? O time da Red, e a Red vai devolver na mesma moeda. Vão ali colocando aquela visão, o Eren já vem com a Tordamenta, bem seguro para eles, né? Nesse início de jogo, ter esse controle de grupo em área. Provavelmente ali já vem ali preparados para isso. Então, com o controle de grupo de uma Lissandra, mais o Renekton atordoando, seriam alvos fáceis ali se fossem pegos num primeiro atordoamento. Toboco, não acontece isso. Visão de início, todo mundo voltando para a base ali. Comecinho tranquilo de jogo. E agora fica a dúvida, né, para Red. Será que a Kalista e o Thresh vão enfrentar a Tristana e Yenny? Vamos descobrir nos próximos segundos. O time da Red todo aqui posicionado para tentar aprontar contra a CNB. CNB agora já aparece aqui na rota inferior com a sua dual lane. Então, se ocorrer a inversão, o Saci, o Eren tem que ir correndo também para a rota superior. E olha, teve um ping do time da CNB, teve um ping do time da Red. Se eles não quiserem ser vistos, eles teriam que parar naquela moita e esperar a sentinela acabar. Não foi o que aconteceu. A equipe da Red viu o posicionamento da CNB, sabe disso e já volta para a base para fazer a inversão que eles falaram, Toboco. Então, não teremos eles se enfrentando. Exato, né? Tudo que queria o time da INTZ Red. Enquanto isso, o Caos e o Joxer aproveitam para roubar também o vermelho, porque eles têm toda a leitura de jogo, né? Se o PBL e o Austin estão aqui na parte de baixo, é evidente, né, que o Napon e o Aoshi estarão na parte superior fazendo o azul. Então, acaba aí que deu muito certo pro time da Red. Eles vão chegar um pouco mais tarde na rota, ok, mas a inversão é feita. Sim, e para eles, tranquilo. Eles não vão ter que apostar tanto nessa troca constante na rota. Eles vão ter que tentar deixar crescer o jogo para uma Tristana para depois iniciar. E olha esse combo. O Brucer de Lissandra mais o Eren é muito controle de grupo em cima de um alvo único que seja para tomar esse burst. Então, bem perigoso, né? A CNB tem que ser rápida nesse jogo. Não pode deixar a Tristana crescer e não pode dar espaço para jogadas. A ausência da chegada do Yoda na rota pode mudar tudo, né? Ele pode não conseguir efetividade com esse incendiário e faltar com o teleporte. As diferenças ocorrem agora que a CNB, em vez de ir para a rota inferior já tentar levar logo a torre, ela vai tentar partir para o azul. Só que esse azul já foi feito, já deram adeus aí o Caos e o Joxer para esse azul.
eles vão ter que se contentar com o Gromp ali, né, Toboco? O Napon não é tão necessitado desse buff, o problema é que ele acabou deixando ali o buff na mão do Olaf, pelo que parece, né? Eu não vi embaixo daquela Rek'Sai, a não ser que eu não tenha olhado direito, mas acredito que não tenha ficado pra ele, não. Tá na mão do Olaf, sim. Então eles vão fazer aquela rotação. Queriam mais um azul, não conseguiram, mas vão levar a torre em contrapartida. Então, até que o Renekton chegue, eles vão levar a torre antes. E olha, não sei se eles vão arriscar. Pode ser que arrisque, mas eles poderiam tentar, com essa levada na torre mais cedo, fazer um dragão. Exato, a gente já tem toda a leitura do jogo, né? Tá vendo três jogadores na rota superior para destruir a sua torre, então pode sim partir para um primeiro buff de dragão, mas não vai ocorrer, Pepe. Já estão voltando aqui base, vão tentar realmente fazer a reinversão de rotas. Seria bem seguro, né? Eles vão decidir não, vão deixar um pouco de experiência pro Aoshi, ele vai ali esperando esses minions acabarem para não deixar uma onda, né, fácil para farmar ali o time da Red. Mas ao mesmo tempo as torres vão ser levadas. O ouro vai ser concedido. A diferença mesmo é que o PBO tem um pouquinho mais de farm, Toboco. Nada tão diferente assim. E vamos ver a postura agora, se eles vão subir, se eles vão continuar nessa inversão. Porque a Red vai descer. O Saci e o Eren provavelmente vão descer, enquanto que o PBO e o Oz sobem. Enquanto isso, aqui na rota do meio a gente nem falou muito porque não houve grande tensão, né? Os dois jogadores permanecem realmente numa rota bem passiva. A gente já comentou, o Yoda vem com incendiar. Tem essa diferença, né? Vamos ver como é que o Yoda vai se comportar enfrentando um jogador que pode aparecer a qualquer momento no mapa, né? Sim. Fora que ele precisa de visão, né? Porque mesmo tendo distorção ali, a Lissandra alcança. Um gank do Caos, por exemplo, pode, ainda assim, com a ajuda do Brucer, ser fatal ali pro Yoda, mesmo com flash, né? Então ele vai ter que cuidar bastante, redobrar essa atenção, Toboco. E o Eren vai distribuindo sentinela por enquanto. Inclusive detectora, né? O Yoda agora na rota do meio pega level 5, o Bruce já estava, pode ter aquele dive que você preveu, Pepo, ou por enquanto só o controle de visão mesmo. Né? Sentinelas sendo colocadas, a Pedra da Visão se ausenta na mão do Eren porque ele voltou cedo pra base, mas aparece na mão do Caos pelo ouro que ele conseguiu conquistar, né, dentro da selva e também o que ajudou da torre. Mas de novo, trocas de objetivos, ainda assim de novo, mesmo com um lado favorável lá embaixo para fazer um possível dragão, a equipe da Red ainda não se sabe se eles vão investir nisso ou não, mas o importante nesse começo de jogo parece que está sendo ouro entre as equipes. A inversão acontece, não tem gank, mas tem as torres sendo levadas. Nesse quesito de inversão, as duas por enquanto fazendo aí um espelho, né? Praticamente vai cair ao mesmo tempo as duas torres. Enquanto isso, como você já falou, acumula aquele ouro adicional, vão adiantando um pouco esse começo de partida, já que é um ouro global, todo mundo sai ganhando. A grande diferença realmente mora aí nos caçadores, 18-7 pro Caos e 2. Gostei muito da escolha inicial dele de Pedra da Visão. Porque nesse momento de inversão, você quer ter a leitura de jogo, você quer saber onde o adversário está. Então o item da selva agora, não é que é em vão, mas é tão necessário. E outra, você adquire vida também com essa Pedra da Visão. Sim. E olha o que acontece, Pepo. A torre não caiu. Olha, eles precisavam levar esse objetivo, por mais que seja um ataque básico, né? Isso ajudaria muito. Porque, ó, sim, a Red vai fazer o dragão. Eles vão rotacionar bem pra fazer e acabam ali ganhando um pouquinho mais de vantagem, né? Mesmo que seja pouca, né? Qualquer diferença numa partida tão igual quanto foram até agora essas duas da série que rolaram, a Red sai ganhando muito. A menos que a CNB dê uma aqui de SKT, como fez o Mundial, contando um pouco da história, a SKT fez isso, deixou uma torre na rota inferior, tem essa diferença, com pouquíssima vida, e deu uma falsa segurança pro jogador da rota superior que estava lá. E aí eles chegaram com um dive triplo, né, e era uma torre que já estava praticamente destruída, bastava um ataque do AD, acabou garantindo a base. Aqui acredito que realmente faltou um pouquinho de dano mesmo, faltou um pouco de sincronia, de dar aquele último ataque, porque pode ver o Saci, né, ou melhor, o PBO e o Oz já estão na rota inferior. Além disso, não tem o teleporte do Yoda, por exemplo, então não vai acontecer uma jogada assim, é bem problemático pra CNB ficar um pouco atrás, porque o Olaf também é um campeão dependente desse ouro. A torre não sendo levada, atrasa um pouco a itemização do campeão, que é um pouco mais cara do que de um Renekton, por exemplo, pra causar esse dano, pra chegar na luta forte. Então, vamos ver o que vai investir a CNB. Por enquanto, eles investem em levar aquela torre da rota inferior, a segunda torre, no caso. Tem já um TP do Joxer, então a torre não vai cair tão fácil assim. Exato, é um 2 versus 2, né? Agora tudo bem, vai virar 3 por conta da Rek'Sai, mas ainda assim muito difícil de conseguir a destruição de fato dessa torre. Tem ali a Criatrilhas, portanto limpou aquela onda de minions rapidamente o Caos. Enquanto isso, o Saci e o Eren permanecem na rota superior e quem vai se aproximando é o Yoda. O grande problema pra ele é que tem uma sentinela que vai denunciar muito da movimentação.
essa detectora vai matar ele. E ele vai saber agora, então a jogada não vai acontecer, só vai ganhar um pouco de ouro dessa sentinela e provavelmente já vai recuar de volta para sua rota. É, ele ainda não pode pegar o buff do azul, seria um pouco arriscado, né? Poderia ter uma luta. E como tinham né, três jogadores na parte inferior do mapa para a CNB, obviamente tinham três a favor da Red na parte superior. Então se estourasse uma luta pelo azul, poderia se dar muito mal a CNB. Outra sentinela colocada, ou pelo menos ali um passeio, né, por parte do Aaron. Ele acabou não colocando a sentinela. Agora sim o azul vai ser entregue. Tobou, tem ping lá em cima. O pessoal já começa a recuar. E o Napon agora sim vai entregar esse azul. Exato, finalmente o Yoda pode ficar com seu buff do azul. Mesma coisa aconteceu com o Brucer agora há pouco. O jogo ainda realmente muito tático, muito estudado, extremamente cauteloso. Muito mais do que na segunda partida, porque é o confronto decisivo. Quem vencer vai para a semifinal amanhã contra a INTZ. Sentinela vai ser colocada ali agora pelo Joxer, então ele tá bem seguro, mesmo ele avançando um pouquinho. E olha, é perigoso porque o Gragas continua ali. O Caos ia voltar pra base quando ele viu o posicionamento da CNB, né? A dupla da CNB tá ali embaixo. Eles já ficam atentos. E vem N, vem a Tristana. Se eles conseguem um abate aqui embaixo, eles podem levar a segunda torre. Vamos ver se isso que acontece. Pepo pode tirar finalmente uma grande luta, até mesmo First Blood. Tem teleporte, o Aos precisa se aproximar, mas acabou que vai ficar por isso mesmo, apenas aquela agressividade. E só falando dos confrontos de amanhã, fazendo já o convite, né? 13 horas, horário de Brasília, aí começa as semifinais do CBLOL pós-temporada. Não percam, de jeito nenhum, vão ser ótimos jogos. E vai ser um esquenta ali pro CBLOL 2016, né? Já tem pedacinho do que vai ser ano que vem, tudo. Aquela expectativa, né? Já fica bastante grande. E olha só agora, teleporte do Aoshi. Vão forçar um teleporte, uma simples ofensiva, né? É, e o problema é que talvez eles contassem muito com essa sentença, né? Eles achavam que essa sentença ia pegar, eles iam conseguir o controle de grupo. Não foi o caso. Então foi só mais uma descida ali. Não tem dragão pra fazer, né? Tudo bem que o Renekton tá lá embaixo também, mas fica meio complicado. O Joxer tá sendo visto ali. E ele acaba denunciando um pouco do time. Vem também ali a sentinela da Kalista, que é evitada. E olha a sagacidade. Eles querem fazer a jogada, Tobocco, mas já estão voltando base ali. Então, a não ser que a Kalista avance, não vão conseguir muita coisa. Exato. Né? Acabou que agora eles apareceram de novo. Olha só, foram inteligentes. Eles viram o Olaf na rota superior. Ele acabou tendo que voltar pra lá, mas imaginou que tava tudo sob controle. E agora a Red, numa rotação inteligentíssima, garante a segunda torre da rota inferior. Sem dificuldade nenhuma, né, Tobocco? Deram um baile ali agora na jogada. É, inclusive ali, o Joxer já vai voltar, já vai retornando ali pra base. Então, bem complicado para o time da CNB agora. De novo, é um Olaf que precisa ficar sentado farmando. Então, se eles segurarem o jogo, eles até têm uma chance de entrar melhor numa luta depois. Mas eles vão ter que esperar. E esperar e ter muita paciência. E paciência faz parte do jogo, né? Saber ali o momento exato que você deve, ou não, fazer aquela jogada, aplicar toda a sua vantagem e conseguir aí partir para uma vitória. Enquanto isso, cai a segunda torre do jogo para a CNB, foi a primeira da rota superior, realmente compensa um pouco a perda daquela última torre. Sim, e o que acontece com isso? De novo, o Joxer sempre está um passo à frente. Por mais que, né, parece estranho dizer isso, porque ele tá com menos farm, ele tá juntando com o time. Além dele ganhar um ouro que compensa um pouco a ausência desse farm, não totalmente, mas compensa um pouquinho ele tá atrás em farm em relação a Osh, o time ganha também ouro. Então ele se beneficia de um time mais forte. Dragão daqui a pouco volta, 50 segundos, e é bem provável que a Red detenha o controle total dele. Olha a quantidade de visão que eles têm. E estão todos ali embaixo já esperando esse buff aparecer. É, você falou no ouro, tá aí na telinha, né? Tinha cerca de, tá aí, ó, 700, né? 600, 700 de vantagem pra Osh. Vai conseguindo botar esses 21 de farm aí e capitalizá-lo, né? De uma forma eficiente. A gente vê que ele gastou já esse ouro, ó. Ele tem apenas 150, enquanto que o Joxer, além de estar atrás, tem 460 guardado. Então a disparidade aumenta ainda mais, né? Sim. Porque não adianta nada você ter o ouro, você tem que gastar o ouro. Não, né? Claro, claro, com toda certeza. Então, imagine, né? Se eles não levam essa torre, seria muito pior pro Joxer, então. É, a jogada da Red reside aí, né? Eles tentarem se fortalecer em conjunto, o time ganhar um pouco mais de ouro. E eles têm mais visão também, né? Pedra da visão agora dos dois lados, Tobocco. Tem pelo suporte, né? Tem pelo caçador. E curioso até ver que o Saci, ele já investiu naquela bota, na greva do Berserk dele. Então ele quer atacar um pouquinho mais rápido pra até garantir objetivos com mais facilidade. E é isso que você falou, mais facilidade por quê? Já que a inversão acabou ocorrendo, velocidade de ataque é tudo que ele precisa para ativar, né, o dano maior da sua bomba. Então, sim, amplifica tudo isso, diminui o tempo de cerco, faz muito mais sentido do que, por exemplo, uma espada GPC nesse momento. É, dragão de volta, dragão ali com muita visão da Red, e o Yoda buscando
ali um espaço pra pegar o Bruce, mas é muito difícil. De novo, né? Uma Lissandra que já tá com resistência mágica do Cedro Abissal. Tem a ultimate. Vamos ver se o Yoda consegue fazer ali uma jogada bonita. Porque, olha, pra ele conseguir um abate ali, vai ter que ser bonita a jogada. É, detalhe que a gente não viu ainda o Bruce ser ultado nenhuma vez no jogo. Ele não precisou, tá, né? Tá tão parado. Opa! O Jogster sim! Já utilizou o ultimate, mesma coisa. O Osh não consegue causar o controle de grupo. Ele tá ali no Ragnarok. Nossa! O dano causado foi imenso e o Osh conseguiu fechar e sobreviver. Bateu demais, Toboco. Que absurdo esse dano. Realmente eu não esperava que fosse causar tanto assim. O Osh deve ter até assustado, mas olha o Napoleon agora. Vem bem no tanque. Aí o Jogster ainda tem o seu flash. Foi utilizado já golpear e First Blood fica nas mãos do Napoleon. É, faltou um pouco de visão ali, né? Ele tomou muito dano e acabou esquecendo que não dava pra saber da chegada de ninguém. Então ali, o primeiro abate do jogo acontece de maneira inesperada, né? Ninguém esperava que fosse a Rek'Sai em cima de um Renekton que tinha ganhado uma troca, mas ainda assim bem jogado. E agora vem Rek'Sai. Vem pelo dragão. Exato, vem pelo dragão. O Jogster tem teleporte, pode aparecer aqui a qualquer momento. O Aoshi também tem o seu, mas já está muito próximo do dragão. Enquanto isso, a Red tenta ali se proteger, colocar a visão, e o Yoda já começa a danificar um pouquinho mais essa torre do meio. É, e parece que a CNB vai juntar agora pelo meio, pressionar, e daí sim garantir espaço pro dragão. Problema é, a torre do topo apanhou um pouquinho, tem muitos minions favoráveis, e o Brucer ali dá aquele sustinho, né? Faço o que vou e não vou. Exato, só que... Nossa, o Yoda foi ultado, tem ultimate do Era na sequência, ele pode ser burstado, tem esse reposto não, esse diário está em cima dele, ainda a bomba da Tristana também, saiu vivo por hora, a luta prossegue, mas já sem um dos carregadores, a CNB vai prosseguindo, vem chegando agora o Jogster, foi um 4 versus 5, e ainda assim a NTZ se saiu melhor. E o Brucer não esperava, né, Toboco, que ele tivesse ali um alvo tão fácil pra ele. O Yoda se colocou na frente e o dragão é iniciado, mas o caos tomou muito dano. A recompensa para a CNB, né, o prêmio ali de consolação é talvez impedir que o dragão seja feito, porque olha, o Yoda botou a cara no sol ali, mas pagou caro. Pagou caro, perdeu muita vida, vai conseguir muita resistência mágica agora, né? Já tem ali uma capa de Negatron aparecendo, sabe, né, que tem N e também, lógico, a própria Lissandra, então se vacilar pode sim ser eliminado muito rapidamente. Olha, agora sim Caranguejo, né, a situação ali de ter uma Kalista, é um dragão da CNB. Não tem contestação em cima dele, a N já utilizou Tibers. O Yoda ali, sem querer, querendo, ajudou o time, né? Porque ele passou mal. Tem que flechar e tudo. E o que vai fazer o time da Red? Beleza, não tenho mais como lutar pelo dragão, vamos compensar com o T1 do meio. O problema é que eles não conseguiram, vão até agora indo lá em direção a T2, Pepo. Uma T2 é muito mais atrativa, então vamos ver se eles conseguem a destruição. Destrói os túneis da Rek'Sai. Já tem o Saci aqui com a sua bomba, a gente já comentou que ele upou a sua bota, né? Tem aquela velocidade de ataque ali aprimorado, mas também não vai conseguir. E olha só agora! Jogada em cima do Jogster, do teammate também do Aoshi. Se aproxima o Yoda, pode aprisionar o Aerion. Pode se complicar agora o time da Red. Já cai primeiro o jogador. Tem perseguição daqui a pouquinho. Brucer tenta a proteção. Ele utiliza o seu E e já afasta os jogadores da CNB. E de novo, né? A garra da Lissandra é muito mais pra dar aquele susto. E não é necessariamente dizendo que o Brucer não vai. Ele tem a janela de tempo pra decidir se vai ou não. Se o time inimigo não esboça recuar na hora, aí ele reativa e vai pra cima. Se não, ele deixa a garra desaparecer e pode controlar a sua luta em cima disso. Boa jogada dele, mas a CNB compensa muito mais, né, sendo agressiva, deixando a torre em pé e ainda garantindo um abate. Interessante, né? Esse Zonen que consegue a Lissandra... É um mind game ali, né? Ele fala assim, ó... Se você continuar, eu vou chegar e vou burstar você. Porque ela tem dano pra isso, né? Sim. Talvez sim. Não agora, ok. Mas em breve terá pelos itens que vai fechar. Enquanto isso, a CNB faz uma invasão aqui na selva da Red, vai destruindo visão, coloca a detectora. Olha onde tá o Napon. Tá ali escondidinho, só pra pegar de surpresa os jogadores da Red caso passem por ali. E lógico também, né, debaixo da terra ele consegue escutar os passos, consequentemente tendo a visão aí dos jogadores da Red. Jogaram bem e rotacionaram muito bem, Toboco. O meio agora é defendido, sentinelas estão sendo distribuídas por ali e a CNB domina a selva. Olha a quantidade de visão, controle agora, né, desses monstros neutros. Vem ali com mais controle do fantasma do lobo. Então, e essa torre aqui embaixo pode ser destruída. Enquanto isso, pressão da CNB. A Red agora tenta se segurar. Lá na rota superior já tem Olaf contra Renek. A gente até pode ver no minimapa o reposicionamento do Jogster. Tá aí, ó, no detalhe. Uma onda de minions que tava bastante grande a favor da Red. Mas a Osh já limpou tudo. E tem uma detectora ali que ninguém viu ainda. Passou do lado. A Osh tá ali naquela moita. E, pelo jeito, vai ficar ali por um bom tempo, a não ser que alguém entre aleatoriamente pra olhar e perceba que tem essa visão eterna, por enquanto, da Red. Porque, a não ser que... O jogador que tenha colocado a sentinela coloca em outro lugar,
ali é um teleporte que pode ser usado pelo Jotzer ou simplesmente pelo Brucer também. Exato, então, pode ser até uma play, né? Sim. Já que ninguém entra, pensa, não deve ter nada. É uma ordem difícil de você achar. Ninguém vai passar por ali agora, exatamente, no jogo. E o que acontece? A Rek'Sai foi lá pra parte superior, acabou que o Jotzer já recuou o suficiente. Essa torre do meio aqui parece ser o alvo que tanto quer a CNB, mas por hora não vai ser destruída. Volta à base, a Red tenta se segurar um pouquinho mais no jogo. A Osh tá caminhando pro que pode parecer ali uma finalização de item importante pra ele, que é, né, o cutelo negro. Vamos ver se ele vai conseguir esse efeito no jogo. Consegue. E isso é muito importante pra ele causar dano. Ele vai chegar. Não existe ultimate de Lissandra que pare, não existe atordoamento de Renekton. É tentar chegar na luta e destruir esses alvos. Mas ele vai ser capaz disso sem a Sivir, que ajudou ele no primeiro jogo. E Yoda fica toda hora, né? Ele vai pra distorção pra frente, ele volta. Ele vai pra frente e volta. Fica só ali naquela jogada assim, ó, uma hora eu vou. Aí, uma hora ele vai lagar, Toboco. É, e aí ele vai... ele vai tomar o ultimate da Lissandra. Pode ser também, bem reparado. Não é? Pode ser também, Fê. Porque ele já aconteceu isso uma vez. Você viu que ele teve que usar flash, cura, o time inteiro teve que ajudar ele a sair vivo da situação. Aí, o que eu gosto dessa utilização da Lissandra, né? É bem peculiar da campeã. Opa, já tem um comentário, tá aí então. Que ela geralmente faz nessa resistência mágica, ainda mais se enfrenta, né, um campeão de poder de habilidade na rota do meio, e obrigatoriamente faz o Zhonya, para que possa utilizar seu ultimate em outras situações e não só para se proteger, né? Então, sim, ela cria resistência e poder de habilidade já do jeito que é o campeão. Então aí, ó, fechou o Zhonya agora. Dois bons itens que deixam a Lissandra mais resistente. Isso muda tudo para Red, eles podem ser muito mais agressivos. É ali foi dada a largada para as iniciações dessa N juntamente com a Lissandra, né? E eles têm o Renekton para acompanhar. O que acontece? A N stuna, né, atordoa, o Brucer também atordoa com a Lissandra, aí dá tempo demais pro Renekton chegar, tem o Gragas, então o alvo parado ali é um alvo fácil pro time da Red nessa composição de muito controle de grupo que eles têm. Enquanto isso, o Jogster vai pra rota superior, não está level 11 ainda, né, portanto não tem esse ultimate amplificado, como por exemplo o Aosh. Fica agora a Red aqui nesse cerco pela primeira torre da rota do meio, pelo que parece não vai conseguir a destruição, já vai segurando aqui a CNB. É, né, N ali bem rápida, com a distorção na bota de velocidade 5, flash disponível, Toboco. E o problema é, eles vão ter que achar esse espaço, né? A CNB vai ter que abrir muita brecha pra essa N funcionar. Mas olha, é um perigo constante. Realmente, a escolha da N agora coloca a CNB numa situação muito, muito recuada, né? Eles têm que cuidar muito com isso. Aquilo que você já comentou nos Pixie Buzz, né, Pepo? Você tem uma iniciação muito forte, muito rápida, veloz, com muito dano. Então, outra, você tem um atordoar da própria Lissandra, você tem da N, você tem do Renekton. Então, pra onde você vai correr? É difícil. É. Você tem que pensar muito bem antes de tentar uma iniciação ou de tentar brigar, porque o alvo pode ser facilmente burstado. Ou, mesmo que não seja burstado, ele vai tomar tanto controle de grupo que ele não vai conseguir sair. E olha agora, em vão o ultimate do Brucer. Foi a mesma jogada daquela hora, né? Ele voltou na distorção já com o ultimate da Lissandra, apanhou por isso, mas ele tinha a lanterna do Thresh. Então foi até uma situação ali boa pro time da CNB por saber da ausência dessa habilidade, né, muito importante para parar essa LeBlanc, Toboco. E é um jogo que a CNB foi muito prejudicada pela inversão, porque eles não cresceram na medida que eles queriam. Mas olha, o PBO tá formando melhor, o Aosh tá um pouquinho à frente, já pegou um abate no jogo. Tá devagar, mas o Olaf tá crescendo. Tá crescendo e a gente sabe todo o impacto que ele consegue causar na partida. Ele usa ali o Ragnarok nesse ultimate, ninguém consegue pará-lo e ele vai atrás da Tristana ou de até outros alvos e é perigoso, porque ele tem muito dano. E é uma passiva que ajuda muito, né? Porque quanto menos vida ele tem, mais velocidade de ataque ele ganha. Então ele consegue ali dar comba com W, é realmente bem complicado de enfrentar o Olaf. E agora a CNB, sem muitos problemas, vai garantir o seu segundo buff de dragão na partida. E olha, a Red esfriou, né? Passou ali de um vermelho mais vivo para um vermelho aquele mais fraquinho. Olha só o Yoda sem medo de ser feliz com essa LeBlanc. De novo ele deu a cara em cima de uma N. Tudo bem que ele causou o dano, mas olha, se ele é atordoado ali, ele paga caro e ele tá nessa. Direto ele tá dando essa isca, né? Ele vai, volta, vai, volta. Ele sempre reativa a habilidade muito rápido. Então se ele toma o ultimate da Lissandra, ele volta atordoado, mas volta pra segurança, um pouquinho mais longe do time inimigo. E a CNB tá tendo o espaço que quer no jogo, né? Essa partida morna pela Red não era pra estar acontecendo. Se eles querem ganhar esse jogo, eles precisam acelerar o ritmo desse jogo. Enquanto isso, o Brucer tem sempre apuros aqui, né? Contra o Yoda, com essa LeBlanc. Sempre tentando se proteger, né? Tentando evitar aí uma situação mais complicada. Outra coisa, né? Que o incendiar corta ali metade da cura do ultimate do Brucer, né? Então tem isso também. Se o Yoda for pra burstar, pra eliminar o Brucer, já tem que ser de forma inicial aquele incendiar pra que daí evite parte da cura. Olha o osso. Olha o
eles forçam a saída. O engage era muito forte, ele tinha que sair. E de novo, né, eles ganham espaço sem a garra da Lissandra pra bater um pouquinho mais nessa torre. É, e vamos ver se agora consegue até destruir, por que não? Rebel ali sofre um ataque da torre, tem agora o caos utilizando seu barril, que não vai cair, é nada. Não, só um ataque básico que foi naquela torre ali e ainda tomou um dano de graça o PBO ali do estilhaço de gelo dessa Lissandra. Mas lá embaixo a gente já vê o Aoshi mais confiante na troca. Interessante também que ele vem muito focado na defesa tanto pro Joxer quanto pra Tristana. E olha só. Chega. Eita. Eu acho que foi sem querer essa volta aí. É, você sabe por que que acontece? É que ele tá fazendo tanto isso pra baitar o time inimigo que ele tá tão acostumado que ele apertou de novo sem querer. E olha, o teleporte agora é do Olaf, mas nem deu tempo. O Pepa luta, vai estourando. O Bruxer foi pra cima do PBO, aquilo que a gente falou. Muito controle de grupo. Garante o abate o Saci, além da torre. E o time da NTZ Red não vai parar. Com certeza não, tem a Tristana. Eles vão levar duas torres, Toboco. Ótima jogada. Caos pego agora, a torre vai sendo destruída, a flash agora, foi todo mundo pra cima do Oz, eliminado pelo Bruxer, chega o Yoda, porém apuros, incendiário em cima do Saci, ele ainda pode ser abatido, será isso que acontece? Sim, garante o abate o Yoda, tenta agora fugir, o Oz não tem seu ultimate, na full knock-up em três jogadores, Yoda volta pra luta, double kill o Yoda, Eren vai cair na sequência, já são três abates para a CNB, o Caos agora tenta correr, vai conseguir Pepo, porém a CNB perde duas torres no meio. E no que parecia um desastre total, a CNB consegue voltar muito bem. Jogaram muito bem Toboco em cima da diversidade que eles sofreram. E tem que levar mais. E olha só, o Caos não volta pra base e eles queriam abate em cima do Caos de novo. Mas os Minions vão, eles não vão levar a segunda torre, Toboco. Mas ainda assim ganham espaço pra levar pelo menos a primeira, né? O PBO foi burstado. De novo a gente viu o poder dessa iniciação de duas ultimates em cima de uma Kalista. Funcionou bem, mas a CNB ali tentou tirar um pouco do atraso. Exato, né? Pelo menos compensou um pouco, né? Mas fato é, a chamada da Red foi ótima. Duas torres do meio abre espaço para muitas possibilidades. Na verdade, a única T2 ainda em pé da CNB, nesses 25 minutos de partida, é lá da rota superior. Então, realmente, a Red, quando toma a decisão de destruir as torres, está sendo mais eficiente. E eles precisam de visão, né? A CNB tem que buscar isso, tem sentinela para distribuir e precisa, né? Senão eles vão ser pegos de surpresa, assim. Eles foram pra pegar o Jox lá embaixo, não faço ideia do porquê que não deu certo, né? O Yoda acabou voltando no misclick ali, pelo que pareceu. Não impediram que o Jox participasse daquela luta, daquela iniciação. Chegaram atrasados, chegaram tarde demais. De novo vem N. Eren tá pronto pra iniciar e o PBO tá pronto pra sair dali por causa da ausência de defesa em cima dele. Olha, o Renekton, ok, eles têm visão, ainda não, mas como você falou, ele vai voltar, já tá ali fazendo essa saída da rota superior. Enquanto isso, o Oz e o PBO aqui farmando o máximo que podem. O PBO que depois, nessa luta, a gente pode ver, mesmo sendo uma Kalista, o quão fácil é neutralizar contra uma composição dessa. E ele precisa, além de fazer o furacão de Runan, fazer também ali a bandeira de Mercúrio. Só que o problema é que ele não tá tendo espaço pra pegar abaixo no jogo, ele só tendo que se apoiar no farm. E isso faz com que ele lentamente chegue nesses itens, mas enquanto isso a Red vai abusar dele. Parece que é um bait aqui, né? Eles sabem que a CNB tem Kalista e olha agora, pegou o Caos, muito difícil pra ele sair, muito dano sendo cortado em cima dele, fecha o Jagasso pra se reposicionar, vem chegando o Saci também, ultimate da N junto com o do Gragas, o Yoda se aproxima, o Bruxer também, podem lutar o Yoda, ele não consegue causar o dano necessário e Pepo acabou faltando um pouco de sincronia ali da Red, porque foi Gragas e ele lutando ao mesmo tempo. Né? Faltou um pouquinho sim, Toboco. A CNB pressiona, não ganha muita coisa com isso, gasta algumas ultimates. O Joxer apanha um pouquinho ali, mas não sei se é um barão tão seguro assim. A CNB... Olha, seria uma das jogadas mais arriscadas da série se eles iniciassem o objetivo. E iniciaram. Iniciaram e sabem que o Caos está na base. Enquanto isso, a Red tem a obrigação de, pelo menos, afastar os jogadores da CNB. E já conseguiu, Pepo. A própria CNB já está fugindo. Seria uma jogada ali lógica. E olha o Joxer pegou agora, são dois jogadores causando muito dano. O Joxer ainda utiliza seu ultimate, tenta colar o máximo possível o PBO. Enquanto isso aqui em cima rola outra luta, vão se dividindo os jogadores. Joxer já é abatido justamente pelo PBO. Vão se reposicionando, o Bruxer está assim com pouquíssima vida. O Bruxer vai caindo na sequência, zone utilizado, mas é só questão de tempo, cai para o PBO. Olha o dano que o Aoshi causa, o Yoda vem ali, ele e ele mesmo. Agora não mais, a LeBlanc falsa acaba sumindo, mas agora sim é um barão, Toboco. Agora sim eles têm ali a situação, ou não, né? Eles vão dar o beijo de novo. Será que vai cair de novo o Caos? É impressionante. Tá ali realmente de forma inteligente a CNB, sempre tentando forçar o Caos a ficar com medo. Enquanto isso foi colocada a sentinela, o Eren é pego na sentença, porém não na corrente, mas tá aí! Killing
Spree, PBO, Barão sendo feito, difícil pro Caos permanecer mesmo com o golpear, ele não tem flash, se quer roubar vai ter que ser um roubo certeiro, provavelmente não sai com vida, enquanto isso dois jogadores mortos a Red, Caos já entra no covil, o Saci consegue abate em cima da Oshi, afasta os jogadores, o Barão vai sendo feito, quem vai ficar com ele? Roubou! Fica nas mãos do Caos, ótima luta pra Red segurar o Barão! Dois membros da Red ganham esse buff do Boki mais, eles podem partir para um possível dragão, eles têm que investir nisso. Embora na ponta em ultimate eles ainda poderiam arriscar, não vão tentar fazer isso, mas o roubo foi muito bem encaixado. E a CNB não tinha como evitar a entrada do Gragas. Era apostar no golpear e eles acabaram ali perdendo essa aposta. Realmente pegou o pé de aposta e agora tem que segurar a pressão desses buffs de Barão. Já vem chegando a Red para fazer aqui este dragão. Joxer tem teleporte, vão também nesse mesmo tempo fazendo o seu azul. O na ponta por aqui, escuta os passos de dois jogadores, sabe que esse azul tá sendo feito, vai tentar roubar com o quê? Vamos ver se ele consegue. Nossa, deixou no último momento ali o Bruce para garantir o buff. É, né? O Napo não consegue, mas ele vai tentar iniciar esse dragão com o time. Lembrando que o Renekton tem TP lá em cima. Enquanto isso, o Bruce é visto pela sentinela, também tem ali aquele espírito da Kalista. A CNB já inicia esse dragão e não haverá contestação pela Red, pelo que parece. Se houver, já é tarde demais. Tem ali as lanças da Kalista e garante agora o terceiro buff. Enquanto isso, na rota superior, o Joxer acaba sendo focado pelo Aoshi, consegue sair pela parede e vai sobreviver. Todo mundo sai ali, né? Todo mundo sai vivo, todo mundo sai bem. O Aoshi já tá impossível. E olha a jogada que acontece, né? Já estavam com pouquíssima vida. O Yoda vai tentar parar, mas de novo, vem atirador. O Yoda fez o que podia, né? Matou a N, não conseguia nada, mas o problema foi o dano que só se causou chegando, né? E o Caos ali ficou livre pra bater, porque já não tinha a presença do Napon. Então, o Napon se afastou, aparecia, tentou jogar, mas o golpear dele saiu depois, né? Quando precisava dele, ele faltou um pouquinho ali e o Caos volta. É, e agora aquela torre que já estava bastante danificada com o buff do Barão fica muito mais fácil. E a sexta torre no jogo para a Red, enquanto... Ó, a Red já destruiu, né, todas as torres de rota da CNB, enquanto que a CNB é apenas a T1 da Red. Então tem essa vantagem interessante e é por isso que vai segurando o jogo no ouro. É, e eles precisam avançar, né, em direção a esses objetivos. É difícil contra uma Tristana, mas nesse ponto do jogo eu já vejo uma CNB muito mais confortável para lutar. Eles estão trabalhando muito bem nesses pick-offs que eles podem fazer. É o ponto forte da composição, tendo uma LeBlanc na equipe. Além de que, eles estão tendo lutas separadas, e isso para um Olaf é ótimo. O Olaf Dosh está chegando em quem precisa para bater, né? Alvos isolados, tipo o Saci, né? Às vezes o Brucer, que está muito lá atrás. Então isso está sendo bom para eles. E agora a Kalista está forte. Tem o Runan e já tem a Bandana de Mercúrio, Toboco. É outro cenário agora para a CNB lutar. Ela se protege melhor, né? Por exemplo, a Lissandra lutar ela, ok. Tem a Bandana de Mercúrio, ele miltou, sai também do outro lado. Então há possibilidades agora de ser um pouco mais agressiva essa Kalista do PBO. Enquanto isso, aproveitou esse buff de Barão para permanecer empurrando a rota do meio a Red. Difícil agora buscar um espaço aí para conseguir mais objetivos, porque teria que adiantar muito essa onda de Minions. E a gente vê só no meio que realmente a Red conseguiu empurrar. Lá na rota superior, tá próximo da T1, né? Já destruída da CNB. E aqui na rota inferior, mesma coisa, tá no meio ali da rota. Sempre naquela jogada arriscada, né? O Yoda vai pra frente, já volta rapidinho, mas a visão é importante demais pra CNB, pra eles conseguirem fazer esse tipo de jogada. Vão se afastando, todos em conjunto, claro, pra não serem pegos pelo flanco, mas é um foco em realmente, primeiro, ter uma noção de onde eles podem iniciar. Eles não vão iniciar cegas, eles sabem que a vantagem tá na mão deles em ouro, e é só eles acertarem nessa iniciação. Enquanto isso, agora o time da CNB parece buscar a T2 da rota do meio, no mínimo empurrar essa rota. O Saci tá lá na rota inferior, então precisa voltar imediatamente para ajudar a proteção do time. O Aoshi vai se aproximando, será? Que ele parte para cima no X1? É, até poderia, mas o Saci já tá na rota. É natural da Tristana sair assim, e o problema é que a Red defende muito bem, né? Tem ali a possibilidade ali. Olha o Gragas. Caos pego, tem dois jogadores por ali, mas acabou que não adianta continuar. E olha o Brucer. Causou ali um dano. Yoda agora nas correntes, atordoado. Também tem o teammate do Brucer. Vai cair pelo visto os jogadores da CNB. Neutralizado o Yoda. Vai caindo na sequência agora o Brucer. Tem ali o Saci com os resets. Todo o foco em cima do PBO. Ele cai o máximo que pode. Garante abate o Joxer. Neutralizado também o PBO. Por enquanto a luta vai ficando boa para o time da Red. Brigas de suporte aqui embaixo. Napon garante o abate contra o Saci. Por enquanto cai os carregadores dos dois times, o Aerion não consegue matar o Oz, perseguição agora do Osh e do Napon, o próprio Oz também vai voltar.
voltando. Eren será abatido, é questão de tempo. Fica nas mãos, Roche. É, Toboco, os dois lados conseguem abates importantes, mas nenhum deles leva objetivo em cima disso. Não sobrou atirador para a CNB, então eles não conseguem levar o meio. E a equipe da Red ali, né, perdeu meio atirador e suporte agora. Então, realmente um foco grande em cima do Yoda, em cima do PBO, mas sem muitas recompensas, Toboco. É, e acaba que, como você falou, não vai virar objetivo. Tem aqui até uma onda de minions a favor da CNB, mas a Lissandra já tá saindo da base. Vamos ver se o Caos consegue segurar. Mais uma vez seu barril, também ali o atordoar contra o Osh. Golpear utilizado. Ganha tempo aqui o Caos. Até tancou a todo o Osh. Pode se aproximar o restante do time. Chega também o Saci. Será que o Osh acabou ficando demais? Parece que não, porque tinha proteção do Osh. É, ele chegou na lanterna ali na hora. E eles tentaram bater na torre pelo menos, né? Era evidente que eles teriam pouco dano e... menos tempo ainda. Nossa. Olha agora o Bruiser! Encontrado e eliminado pelo Yoda! Não podia dar esse espaço, Toboco. Ganha muito a CNB agora. Eles têm espaço para levar essa torre definitivamente. Sem a Lissandra para iniciar na LeBlanc ou na Kalista, não dá. Concordo com você, Pepa. Agora sim, tem um espaço tão necessário o time da CNB. Vamos ver se eles conseguem. A onda de minions vem se aproximando. A Osh já tá saindo da base há algum tempo com vida e mana cheia. Tem as possibilidades realmente. E outra, faltam 20 segundos pra botar o Bruiser, é muito tempo. É, só a N, por exemplo, de utilizar um Tibers agora, utiliza a banana de Mercúrio, sai BBO, o Yoda tá caminhando pelo que parece ser um Zhonya, ele precisa desse Zhonya demais no jogo, pra ontem já, mas a CNB faz boas jogadas de novo. Ou eles criam a jogada do pick-off, ou a Red dá a jogada do pick-off. Não dá pra acontecer. A gente vê todo aquele início da jogada, onde o Yoda vai pra cima e tem aquela iniciação rápida do Eren. O Eren usa muito bem ali a sua glória íntegra, vai pra cima, Renekton stuna, Lissandra stuna todo mundo. O PBO fica livre por muito tempo, isso ajuda bastante da luta também. Mas quando ele é focado ali, ó, não sobra espaço pra ele, o Joxer ficou vivo, o Saci vai saltando de um lado pro outro. Isso que ele tem uma perna só, imagina se tivesse duas, tá bom? E aí o Oz segura um pouquinho mais, vai ali brincando com o Eren de bate eu, bate você. Aí no final acaba morrendo o Eren também, mas torre que é bom, ninguém levou. Aí sim, posteriormente. Só depois, em outra luta, quando o Bruiser foi eliminado, é que finalmente aquela torre foi destruída. Agora o Bruiser faz o seu azul, ainda destrói ali um dos espíritos da Khaleesi que estava rondando a sua parte da selva. O dragão nasce em um segundo, o barão já está vivo e o aronguejo no dragão é a favor da CNB. É, só que não é tão fácil assim agora, né? Eles não têm tanta visão e agora eles sabem do posicionamento da Red. Iniciar um dragão agora é arriscar uma luta. Eles vão com calma. Osh tá por ali aparecendo ainda, olha. Yoda pode ser o foco, o Joxer perdeu bastante vida, foi pra cima assim, atordoado, cai na sequência também com o ultimate da Lissandra, utiliza o Zhonya, ainda está vivo o Yoda, é um milagre, agora o Bruiser que utiliza o seu, finalmente cai o Yoda, o Eren pode cair na sequência junto com a Lissandra, exatamente isso que acontece, PBO permanece vivo, o Osh conseguiu eliminar o Saci lá atrás, PBO utiliza a banana de Mercúrio, consegue ainda sobreviver, double kill Osh! Olha o que faz esse Zhonya do Yoda, Toboco, ele voltou do Zhonya e ainda custou vários ali no meio. Ótima jogada em equipe. É arriscado esse barão? É, porque o Caos continua vivo. Olha o Oz. Olha a vida dele. Quase morreu, Pepo. Olha, o Caos podia tentar investir num roubo. Tudo bem que ele pode ser pego por sentinela que anuncia a chegada dele, mas por que não arriscar? Ele é o único que sobrou vivo. É um barão ali com vários membros debilitados da CNB. Ele vai preferir voltar pra base. E ele vai perder a oportunidade de tentar roubar o dragão. Eles vão partir pelo que parece pro dragão, Pepe. Essa é a sensação que me dá de repente, evitar uma tentativa de roubo de barão que não poderia dar certo. E dois, abrir espaço para um quarto buff de dragão. O problema é justamente esse grito que vocês escutaram. Sim. É a Rek'Sai que chega muito rapidamente. Com o buff do barão, eles voltaram base também rápido. O Renekton do Joxer não está por aqui, mas tem o teleporte. Saci ali na rota do meio já foi pingado pela CNB. Então, assim, se fosse pra fazer o dragão, já deveria ter feito há muito tempo. É, não sei se o fato, mas também tem o terceiro dragão nas mãos da CNB. Se movimentou rápido, olha onde eles já estão. E olha o perigo pro Caos, pro Aerion. O Yoda tá cercando todo mundo ali. Pode ser atordoado, mas ainda assim a gente já viu que ele tá em dia ali com o Zhonya dele. Então, não tem como. De novo, dragão, objetivo pra CNB. Lutaram bem demais. O Yoda sendo o destaque dessa luta, sem dúvida. Porque o foco em cima dele foi muito grande. Posicionamento, se ele não tivesse Zhonya, teria tudo ido por água abaixo. Se ele não tivesse a duração que ele teve, ó, tudo em cima dele, é bem natural. Dois atordoamentos, aí tudo. Olha esse Zhonya, olha a vida dele, dá pra ver a vida dele. E ele consegue usar a distorção pra burstar o Bruiser, burstar o Eren.
Aí morreu, mas falou, beleza, time, eu fiz o que precisava. O PBL por pouco não morre pro Jogster. Ele usa meio tarde ali, aliás, ele usa um pouco antes a sua bandana, ele é atordoado mesmo assim. A animação aparece, mas ele fica atordoado ainda assim, então ele usou antes. E fica livre o suficiente para bater. Então, olha, detalhes que salvaram muito a CNB dessa luta. Como, né? Porque foram os dois primeiros a morrer na luta, foram justamente Brucer e Aerion, né? E ainda mais Brucer, né? Que tem ali a fonte de dano, né? Um dos carregadores da equipe com essa Lissandra. De fato, o Yoda conseguiu ainda, como você mesmo falou, usar aquela distorção, que foi ali decisiva para garantir dois a base. A gente reparou também, bom trabalho do Aoshi, né? Tirou o Saci da luta e o Saci... É que não tem muito o que fazer contra um Olaf upado. Mesmo Sim. que ele utilize o ultimate para afastar, o Olaf continua a perseguição. E aí o abate é iminente. Além do dano, né? Porque, e olha só, que inteligente o Aoshi. Ele sacou muito bem isso. E ele já tá com o coração congelado, já tá com a armadura de espinhos e provavelmente vai construir mais vida e mais resistência. Dessa vez um pouco mágica ali, né? Com o capuz. Mas essa Tristana não bate nele e apanha muito. Ou seja, é o pesadelo pro Saci nesse jogo. Enquanto isso, com esse buff de Barão, agora a CNB cria muito mais poder. O Jogster tem que recuar. A chegada do Yoda, as correntes não pegaram, mas é o suficiente pra afastar o time da Red. É, com o Barão agora em mãos, é fácil levar essa torre. Só você tem que ficar lá atrás, esperando o momento de entrar na luta. Se é que vai surgir com tanta condição assim de evitar esse controle de grupo que a Red tinha até então... A CNB tá muito bem ali, ó. E vai bater na torre de novo. É, o Yoda foi lá pra rota do meio. Ele vai deixar essa rota do meio empurrada também com os minions, pra que mantenha a Red sob pressão em duas rotas. O problema é que demorou um pouquinho, talvez. Agora a CNB tá chegando lá e os minions canhões aqui com o buff do Barão vão danificando essa torre. Bate um, bate outro. Agora perde ali o buff e acaba sendo destruído bem rapidamente. Mas é uma pressão bem natural, né? E vai haver muito disso durante esse tempo de Barão por parte da CNB. Eles já estão muito, muito mais fortes do que nas lutas anteriores, né? O ouro subiu demais. Essas lutas que aconteceram, além de buffs, além de objetivos, a CNB quase que alcança os 10 mil de ouro de diferença. Então, é um jogo onde eles estão bem mais confortáveis agora, e isso tende a aumentar cada vez mais, né? A Red tem uma iniciação bem mais fraca do que antes, Toboca. É bem difícil pra eles agora. E chega no grande ponto que eles, a CNB, né, pode esperar o seu quinto buff de dragão, Sim, né? Sem dúvida. Então, deixa o jogo passar. Ah, vão crescer, mas também vão crescer os jogadores da CNB, que como você mesmo apontou, já tem quase 10 mil de ouro de vantagem. Então é uma situação muito confortável. E olha só, será que é pra aprontar aqui contra o Brucer? Não aponta só de olho, espera ali o momento certo. O azul está vivo, né? Então pode ser roubado aí pelo time da CNB. E olha só, é isso que acontece. O Yoda vai ficar com o buff do azul. E olha, Tuboco, a CNB tem total ciência de que vai ter uma luta pelo dragão. A Red não pode deixar o quinto buff. É assim, é meio que uma regra. Então, a CNB, tendo a informação de que vai ter uma luta pelo dragão, pode se preparar muito antes pra essa luta acontecer. Com visão, com estratégia de como vai lidar com o posicionamento do time inimigo. Olha só, o Brucer, flash ofensivo, pega dois jogadores, mas ainda assim eles conseguem sair rápido. PBL se reposiciona, o Yoda agora que vai sendo focado, PBL também na sequência. Zona utilizada ao mesmo tempo entre os dois carregadores do meio, mas ainda assim não o suficiente. Vai caindo agora os jogadores da CNB, o Yoda pode ser o próximo, ainda permanece vivo com a proteção. O Aerion também caindo, e olha o que acontece, o time da CNB consegue uma luta incrível. Jogster ainda tenta sair, com o teleporte consegue, mas é sensacional, Pepa CNB. Voltou pra luta! E o Yoda de novo sobrevivendo dessa vez, Toboco, ficando com pouca vida, mas ainda assim sendo ali boa parte do dano causado, se não todo o dano causado nos bursts que ele conseguiu fazer. TBO morre, mas de novo, né? Sobra muito dano pra ser causado. Quarto buff em mãos do dragão, dano pra ser causado pelo Olaf, no caso. Então sim, eles vão levar inibidor. E olha, digo mais, Toboco, eles vão ter espaço pra colocar a sentinela voltar e brigar por esse dragão também. Então, tudo deu certo nessa luta pra eles. O jogo agora, realmente, pra Red, virou uma situação realmente muito crítica. A CNB adquiriu uma vantagem gigantesca nessa última luta com esse inibidor destruído. Já tinha, né, uma vantagem gigantesca, amplificou mais ainda. Terá Super Minions quando nascer tanto o Barão quanto o Dragão. Já pode ser o quinto buff de Dragão pra CNB. Realmente agora, pra Red virar o jogo, conta até com o erro do adversário. Sim, precisa muito desse erro acontecendo. Voltou pra base agora, comprou mais item ofensivo o PBO, que morreu nessa luta. E a duração dele naquela luta ali foi o suficiente, né? Porque ele foi alvo de muitos dos controles de grupo também. Foi meio que distribuído, o do Aerion foi em área, mas o do Brucer foi em cima do Yoda. E o problema é, com dois campeões tão fortes assim, a Kalista se ficar livre, acabou a luta pra Red. O Yoda se ficar livre também acabou, só que esse que é o problema, né? Não tem tanto controle mais pra matar os dois, né? Escolher um só não é opção.
Então fica muito difícil pra Red. Muito difícil por enquanto. Enquanto isso, a CNB vai empurrar na rota do meio, mantém, né, a Red sob pressão. Já mostra ali que vai realmente tentar pegar logo esse quinto buff de dragão. O time da Red pode tentar ir pro tudo ou nada. O jogo já tá tão complicado, tão difícil. De repente, então, tentar roubar esse dragão, ou até mesmo iniciar uma luta. Lógico, basta ver aí na tela, né, a quantidade de itens que tem a favor pra CNB, fica difícil ganhar uma luta agora. E olha, pode acontecer uma jogada interessante, porque tem uma diferença ali de 10, 15 segundos entre um buff e outro que vai nascer, Toboco. Barão e dragão. A Red pode tentar aprontar um barão em resposta a esse quinto buff de dragão. Mas é que tá, já prevendo isso, é por isso que a Kalista tá lá, pra fazer rapidamente. Ó, já perdeu o ultimate Bruiser, aí realmente, cada vez mais difícil. E tá aí, ó, o que o Pepo comentou, o PBO responde fazendo sozinho o dragão. Não vai rolar de eles tentarem contestar o objetivo fazendo outro. Então tá ali, finalizado o Toboco, agora exatamente, aí sim. Perdeu bastante vida o PBO e a luta começa. Exato, a luta começou mesmo sem o PBO, mas quem diria? Tem ali todo o dano do quinto buff de dragão, vai causando. Olha o Yoden entrando na luta, já são dois sapates para a CNB. Pode ser a luta decisiva, PBO ainda cai para o Joxer, mas pra onde ele vai? O Osh causa muito dano, tenta resistir o máximo possível e o Osh consegue eliminar o Joxer. De novo, o PBO sendo o foco, o Toboco, mas sobra muito espaço. E olha só, pegou o Barão, queria a Lissandra, não consegue, mas tá ótimo. Quinto buff em mãos, vai doer muito nessas torres que vão ser focadas agora. E olha o Bruiser. Nossa, será que o Barão vai matar o Bruiser? Que jogada sensacional do Oz! E com isso, o time da CNB vai se classificando para a semifinal do torneio de pós-temporada. Duas torres e o Nexus destruída, Nexus exposto, e a CNB vence por 2-1. E com direito ao Watts fazendo uma pra Deus ver no final, hein, Toboco? Jogou bem com a ajuda do Barão, finalizando ali com o quinto buff em mãos, mesmo sem o atirador, a equipe da CNB já tava muito forte. E olha, e repetindo o feito do primeiro jogo, que foi controlar muito o objetivo. Quinto dragão, Barão, um time muito mais focado, porém como a gente esperava, uma série muito disputada. Muito disputado, e aí a tela derrota para a INTZ Red. Mas aí, foi seu primeiro teste aqui no estúdio. Sim. A estreia do Joxer pelo CBLOL na INTZ Red. Tem muito ainda aí a aprender, a acrescentar para a equipe, a entender toda a questão da rota superior. Lógico, vamos pro Fair Play agora. Os cumprimentos aí da CNB, que eu falei, né? Num outro evento essa semana, online, acabou que a CNB perdeu de 2-0 para a Red e foi bem dominante a Red. Mas aqui no pós-temporada, no presencial, a CNB conseguiu mostrar seu jogo e venceu por 2-1. Um confronto. É outro nível de competição, né, Toboco? Então muda bastante coisa, assim. Tem o peso do estúdio. Então, eu adorei essa série. E é o que eu falo, 2016, pra mim, esses times vão cutucar os grandes. Com certeza. E agora a gente vai pros melhores momentos da partida, onde a CNB conseguiu a sua segunda vitória. É, vem aquela jogada do First Blood que demorou ali 13 minutos pra acontecer. E é engraçado, né? É um jogo de 13 minutos com muita torre destruída, devido às inversões. E é uma confiança ali demais, talvez, do Joxer em não ter sentinela, ter feito uma boa troca, falou, vou levar a torre tranquilo. Não, tinha uma Rek'Sai. E aí vem aquelas jogadas de pick-off, muito bem executadas. O Aoshi, ótimo posicionamento dele agora pra pegar o Aerion, pra pegar o Saci, o Bruiser. Ficou ali todos os causadores de dano longe, com o Aoshi espantando todo mundo, né? E o dano da LeBlanc sendo causado, aí o Bruiser usa um Zhonya. É mais ali pra morrer bonito, né? Ele fez uma pose antes de morrer, porque era só prolongar o inevitável naquela situação. E aí vem o roubo, né? O Caos consegue chegar, causar dano, vai roubar, mas não é a melhor situação do mundo, né? Dois membros da equipe da Red ficam com o buff, mas não aproveitam tão bem. E essa jogada foi uma das jogadas mais bonitas da partida, onde o Yoda, mesmo focado, olha o que ele faz antes de partir. Olha o que ele faz antes de morrer. Usa um bom Zhonya, volta pra causar dano. PBO fica livre. E essa foi uma das últimas vezes que o PBO saiu vivo em uma luta. O problema é que sobrou pro Yoda ficar vivo depois. Então a Red tinha que lidar com dois jogadores ali que causavam muito dano. De novo, o PBO usa muito bem os seus artifícios pra fugir, né? Tinha bandana de Mercúrio, tinha flash. Mas o problema é o Yoda, quando entra com o dano da LeBlanc, é muito dano em área com a distorção. E vai sobrando. Um após um vai caindo, o Joxer vai sair com o teleporte vivo, mas era uma luta ali por objetivo, né? O Joxer não ter morrido não mudou, porque a CNB soube tirar. E aí o dragão tinha sido feito, e 4 versus 5 a CNB tava lutando. E ainda se tirou proveito, né? De novo, o Bruiser não tem efetividade na luta, PBO vai cair, mas a CNB sobra. E aí vai ter aquela jogada lá que o Oz vai, com a ajudinha do Barão, né? Pegar o abaixo no Bruiser, mas o jogo já tinha acabado aí. Não, é incrível. Que jogada sensacional do Oz, como já...